desejar uma ótima semana, querido. Que legal, que legal. Esse vídeo vai ser muito bom. Professor, você fala gritando, querido. Eu cresci numa região de sítio. Então lá todo mundo falava gritando, querido. Eu cresci gritando e eu falo gritando até hoje, querido. Então se abaixa um pouco o volume aí, se for o caso, querido. Ó, que você vai falar hoje, queridos? A partir de quando modificou o som do teu sax? Quando foi assim, você fala, quando eu comecei a estudar isso, ou quando eu fiz isso daqui, é como se eu tivesse girado uma chave aí pra modificar o meu som. Quero falar disso nesse vídeo, tá? Eu vou fazer o review de um microfone de lapela, Queimafan, um novo microfone aí, um preço muito em conta. E como é que eu uso? Eu coloco ele na lapela assim, ó, e aí eu toco o saxofone captado por trás dele. É muito interessante, querido, por quê? Você sabe isso, nos grandes estúdios de gravação dos Estados Unidos, eles usam um microfone para gravar sax chamado microfone de fita. Microfone de fita. Eles são caríssimos, caríssimos. Mas quem não tem o microfone de fita, o que que eles fazem? Eles mudam no estúdio a posição do microfone. Para o quê? Para diminuir a estridência do brilho na gravação. Talvez você não saiba isso, olha que dica interessante. Só essa dica aqui já valeu o quê? O seu joinha, querido. Só essa dica aqui. Deixa o seu joinha aqui, tá bom? E deixa no comentário aqui, o que que você fez que começou a mudar a tua sonoridade? Você percebeu que melhorou? O que que você estudou? Ou, professor, comprei a paleta tal. Mas eu não queria falar de comprar coisas, não. Eu queria falar de estudo mesmo. O que é que você começou a fazer que você percebeu assim, olha, isso aqui foi o divisor de águas do meu estudo. Vou mostrar pra você aqui nesse vídeo isso, entendeu? Então vamos junto. Já começamos aqui, ó. Quero então fazer o refil desse microfone Queimafan. Quem me enviou foi a Kelly lá, tá? Esse é um microfone que tem parceria na Holanda e fabricação na China. Então ele sai muito mais em conta, querido. Essa marca aí, ó, Queimafan. Procure saber, tá? Eu já fiz o inbox aqui já a respeito do que? Tá aparecendo o card aí pra você, ó. Do que? Do microfone pra saxofone. Específico pra sax, tá? Microfone muito bacana, sem fio. Acredito que um dos mais baratos por ser um sistema sem fio, tá? E muito legal mesmo. Depois fiz outro review de um microfone de lapela deles. E hoje, queridos, é um sistema muito interessante esse sistema aqui. Então eu quero mostrar pra você. Vamos ao review agora. Ah, tá. A palavra final disso aqui, ó, muito importante, tá? Palavra final, vou falar sobre decepção. E ao longo aqui do vídeo você vai ouvindo sobre esse assunto. E um detalhe, ó. Última semana, hein, querido? Última semana aí, dia 21, se encerra as inscrições à meia-noite para concorrer a esse saxofone lindíssimo aqui da Leblanc, querido, tá? 15 mil reais, não é sempre que eu consigo fazer um sorteio desse, tá, queridos? Porque eu não sou filho do Silvio Santos, então 15 mil reais é muito dinheiro pra mim. Pra você eu não sei como é que é, mas pra mim é muito dinheiro, 15 mil reais. Ele vale cada centavo, tá, querido? Tá? Aqui, ó, chaves Palmares em Onyx. Coisa mais linda o saxofone, apoio, três argolas pra sua, tá, correia, saxofone todo bonitão, todo trabalhado, uma liga nobre, saxofone extremamente afinado e um timbre lindíssimo. Um timbre lindíssimo de sax, querido, tá? Pra participar, você assina o site um mês só. Depois não se renova automático, ninguém fica te perturbando, não é nada disso, tá bom? Se você quiser, você continua. Muitos continuam, queridos, e adoram o site. Você já foi aluno do site, ou você é aluno do site, deixa aqui nos comentários o que você achou, tá bom? Então vamos lá, então? Olha aí, última semana do sorteio, hein? Beleza? Não compre mais, querido, por boleto. Por exemplo, o professor gosta de comprar por boleto. Por quê? Pode ser que esse boleto se enrole e você não consiga participar. Eu não prorrogo as datas, queridos, tá? Vai se encerrar no dia 21 de outubro, à meia-noite, as inscrições. É uma quinta-feira, se eu não me engano. E o sorteio é no sábado, tá? Então chegamos ao final dessa promoção aqui. Vai lá, querido, corre lá, tá? Que dá tempo de participar ainda. Um saxofone lindíssimo e vamos ao review. Olha que coisa bonita. Vamos combinar? Extremamente compacto, pelo que eu percebo aqui. Muito bem embalado, tá? Uma caixa muito bonita, muito bacana isso aqui. Vamos lá? Olha só, hein? Modelo KM-G10, tá? É o modelo dele. Vamos lá, então. Olha, ô professor, que é isso aqui? Querido, isso aqui faz parte da minha palavra final, hein? Tá? Ah? O que que você acha que aconteceu aqui, hein? Porque a sua resposta, deixa no comentário pra mim, mas não vai lá ver já a palavra final não, tá? O que que você acha que aconteceu aqui, hein? Tá? Eu poderia, ó, fazer o que muitas pessoas fazem, mostrar todo o conteúdo aqui do vídeo assim, ó, tá vendo? Ó,
mostraria tudo, porque o que é o que nós fazemos? Nós escondemos o quê? As nossas misérias, as nossas dores, para fazer de conta que tudo é maravilhoso. Mas, olha aqui, ó, tá vendo isso aqui? O que você acha que aconteceu aqui? Cara, isso aqui faz parte da palavra final, vai ser muito legal, tá? Vai ser bem legal mesmo. Já vou tocar o sax para você, tô mostrando isso aqui, e vai ser ótimo. Abrimos aqui. Muito linda essa caixinha aqui, muito bacana mesmo. Manual, né? Como não seria diferente, tá? Tá aqui. Como vai, o que não vai. Muito legal, hein? Caramba! Pessoal, eles têm preços incríveis, tá? Queimafan. Olha só que coisa mais fantástica, cara. Bonito demais, hein? Caramba! Coisa com cara de coisa boa, não tem? Quando você pega o negócio e fala, cara, isso aí tem cara de coisa boa, professor. Olha só, hein? Que legal. Esse aqui, queridos, é um microfone. Você pode prender ele na roupa, sabe? Não é por dentro. Pra não dar bandeira, você prende ele por dentro. Não aparece ele, sabe? Vou mostrar já. Você põe na lapela, tá? Esse aqui é o microfone, ó. Olha só que legal, hein? Aqui mostra o que? Bateria. Mostra se ele tá sincronizado ou não. Nós vamos ver isso aqui na prática já. E esse aqui é o receptor dele. Muito legal mesmo. Caramba, tá? Você vai plugar ele ou no celular ou na câmera. Beleza? Vamos ver aqui os acessórios. Tudo muito bem embaladinho. É um bom gosto, né, gente? É muito legal, cara. Quem recebe a minha boquilha Excelência, tá? Elogia muito também a forma como a boquilha vem, cara. É muito legal, tá? A gente também tem esse capricho aqui, ó. Ah, tem que ser, né, pessoal? Não é? Tem que ser. Então aqui, querido, olha que legal, ó, tá? Já vem dois cabos já. Pra você usar o transmissor, tá? Na sua câmera. Veio aqui, ó, câmera. E atrás o desenho da câmera, tá? Olha só que é um pluguinho P2, né? Mas já mandaram também o cabo para você ligar direto o seu smartphone. Poxa, que legal, cara. A maioria dos microfones não vem com isso aqui, meu. Você tem que se virar depois, ó. Olha que legal. Ele já vem para você plugar direto o seu smartphone, ó. Tá? O plug aqui, ó. Olha lá, o plug de smartphone e plug da câmera. Já mandaram os dois cabos para você. Poxa, isso aqui é bem legal. E ainda, se você não quiser usar, tá? Aqui tá o microfone, mas se você não quiser usar ele na sua roupa, não quero usar isso aqui. Ele vem com lapela pra você plugar aqui, ó. Tá? Cadê aqui a entrada dele? Aqui ao lado, ó. Tá? E o lapelinha pra você. Vou abrir o lapela aqui, ó. Né? Fica mais discreto, né? Mas o que acontece? Geralmente um microfone lapela, ele tem um som mais fechadinho. Tá entendendo? É um som mais fechado mesmo, essa é a palavra. Então, por quê? Por exemplo, em situações que você tá gravando, tem gente aí na sua casa, tem um cachorro maldito latindo, tem alguém fazendo barulho lá fora, o lapela é ideal, cara, porque ele vai isolar bastante o som, entendeu? Essa aqui é a minha experiência com esse tipo de coisa, ele isola demais o som, entendeu? Quando você grava aqui, ó, porque ele tem um microfone aqui, ó, você pode plugar ele direto na roupa, pro lado de dentro, vou te mostrar como é que eu faço. Então, professor, quero gravar, vou pegar mais abrangência, um som mais aberto, você vai perceber a diferença, tá? Porque é essa a ideia. Professor, um som mais aberto, mais abrangente, você vai gravar com isso daqui, ó. Você pode colocar ele por dentro da sua roupa, vou te mostrar depois como, tá? Que eu já vi vídeo sobre isso. Beleza? E ele vai captar aqui o microfone, ó. Agora não, professor, quero um som mais fechado. Quero um som, né, porque tem um cachorro latindo aqui e tal, sei lá. Você vai usar o lapela, tá? É um som mais concentrado, mais fechado. Beleza? Entendeu isso aqui? Olha que legal, hein? Muito legal. É um negócio enxuto, tá? Mas com certeza muito top. Muito top mesmo. Vamos agora à prática, querida. Ah, tá. E o carregador? Não tinha falado, né? Então ele vem aqui com o carregador, ó. Você carrega já as duas coisas ao mesmo tempo. É legal porque eu tenho outros microfones da Queimafan. Cara, show de bola, viu? A qualidade. Realmente, uma qualidade excepcional, tá? Tu vai plugar aqui, né? Na sua entrada USB, beleza? E os dois você carrega ao mesmo tempo, tá? Mesmo tempo, beleza? É isso aí, meu querido. Ó, muito legal que ele tem uma saída de fone de ouvido pra você monitorar a sua gravação. Cara, isso aqui é muito profissional. Isso aqui é muito profissional, tá? Porque é ruim, você grava um áudio todo, você fala, já aconteceu isso comigo, e aí o áudio não tava saindo, ou estava estourando, ou estava esquisito. Lá no começo, quando eu comecei a gravar vídeo, eu sofri com isso, querido. Perdi vídeos com isso, na verdade, tá? Então, pra funcionar, você só liga os dois aqui, ó. Professor, liguei. Pronto. Já tá funcionando. Não tem que, né, tem microfone que você tem que ficar procurando código, procurando canal, procurando não sei o que e tal, não sei o que lá, não. Já está funcionando aqui, ó. Já foi, tá? Ele tem aqui, ó,
mais e menos, né? Porque é uma pessoa que fala gritando como eu, menos, menos, entendeu? Senão você estoura toda a gravação, tá? Beleza? É isso aí, meu amigo, tá? Então é isso aqui, ó, tá? A captação dele é legal que você vai ouvir aqui e ver como é que tá ficando a bagaça toda. Beleza? Isso aí, vamos agora à prática. Vamos lá. Teste som. Quando eu comecei a gravar isso aqui, eu estava gravando como? Com um microfone shotgun, que me acompanha há muitos anos, entendeu? Mas qual que é o problema do shotgun? Ele é grande, né, querido? É um negócio grande, então não é todo lugar que você consegue usar aquilo, levar aquilo. Tem a bateria, tem um monte de situações lá que você tem que usar, entendeu? Aquela bateria, né? Então, não é tão simples assim usar um shotgun. Então, um microfonezinho desse, ele mostra se a bateria tá acabando ou não, tá tudo nele ali, é muito legal. Então, esse aqui, ó. Agora, pra você ter uma ideia, eu vou colocar o som só da câmera. Esse agora que você tá ouvindo é o som da câmera. Você percebe? Você escuta tudo. Então, você vai tocar teu sax aqui, sabe? Ele vai captar aquela sujeira do som, sabe? Porque a câmera não tá preparada pra isso. Quero te mostrar, então, qual que é uma situação real, tá? Em que eu uso o microfone assim, tá? Qual é a situação real? Esses dias mesmo no meu Instagram, eu estava falando a respeito de como eu fiz para mudar o meu som. Quando começou a mudar a chave ali da minha sonoridade, querida, muitos anos atrás. Por quê? Você começa a estudar, querido, o som do saxofone é um som estranho, um som alto, um som todo esquisito. Então, peraí, vamos lá agora que eu vou te mostrar uma situação real, vamos embora. Essa aqui, querido, é uma área gourmet aqui da minha casa. Então você percebe, deve ter muita reverberação, tá? Aqui tá o saxofone, querido, ó. Então aqui, querido, o que começou a mudar meu som, querido? Quando eu comecei a tocar mais suave, mais baixinho. Pressão na barriga, eu tenho até um vídeo aqui no YouTube falando isso, como usar o diafragma, que é a pressão da barriga, querido. Isso começou a mudar tudo. Então você está ouvindo aqui esse som geral aqui, você percebe? Perceba, professor. Agora, querido, vamos lá. Vou ligar o microfone aqui, vamos lá. Tem um som bem mais centrado, não é? Até você percebe menos, talvez, todo o eco que tinha, não é? Então essa aqui é uma situação, querido. Você está ouvindo aqui, mas ainda assim você consegue ouvir alguma coisa ao entorno, talvez... Não é? Mas vamos agora, eu vou colocar o lapela agora. O microfone tá aqui. Ah, tá, não tinha nem mostrado, né? Querido, ó. Como é que você usa ele, né? Você coloca ele aqui, ó, por dentro, assim, ó. Você deve estar ouvindo o barulho, né? De eu mexer com ele aqui, ó. Tá? Essa aqui é a ideia, ó. É assim que você vai usar ele, ó. Fica muito discreto. Talvez não tá nem vendo aí, né? Mas tem a opção o quê? Do lapela, tá? Vamos lá. Lapela muito simples. Você me ouve aqui, ó. Um, dois, três, som. Tá? Então, lapela muito simples aqui, ó. Você vai plugá-lo aqui, deixa eu soltar aqui. Ei, som teste, alô, A. Ei, alô, A. Ei, som teste, alô, A. Vamos lá, ó. Ah, eu creio que o lapela, ele fecha ainda mais o som ainda. Professor, fechou mais o som? Fechou mais o som ainda, querido, tá o lapela. O transmissor tá aqui no meu bolso, tá? Passei o fio aqui por dentro do meu paletó aqui, tá? Então, tá lá dentro aqui, queridos. Então, o que é que fez a mudança na minha sonoridade, querido? Tocar mais suave, querido. Aquela forma que eu abri aqui tocando aqui, que você ouviu aquele som, né? Super aberto, querido. Tá? Quando eu comecei a treinar isso aqui, ó. Mais suave. Não é fácil tocar suave, querido. Tocar alto, todo mundo toca. É fácil tocar alto. Fácil. Agora, tocar suave requer o quê? Uma concentração, querido, daquilo que você está fazendo com o seu lábio de uma forma incrível. Então, você tem que estar muito mais concentrado para você poder tocar dessa forma, que é suave, querido. Isso aqui foi o que fez um divisor, que girou a chave da minha sonoridade, querido. A sonoridade é feita de várias coisas, tá? A sonoridade é feita de várias coisas. Mas não é só isso daqui. Mas isso aqui foi um ponto de partida para eu fazer uma virada no meu som, querido. Meu som era alto, meu som era um som estridente demais.
Meu som era um som muito esquisito de ouvir, querido, quando eu comecei a tocar sax. Hoje eu dominei isso, mas como é que foi a virada de chave? Estudar, tocar assim, suave, né? Na linguagem musical nós dizemos piano, pianíssimo, não é? Uma vez eu falei, ah, você tem que tocar piano. O meu aluno falou, então, piano é a forma de se tocar, a intensidade, entendeu? A intensidade, querido, tá? Tocar piano, tá? Então, isso aqui foi a virada de chave. E para você, qual foi a sua virada? O que, que é que você começou a estudar e que mudou a tua sonoridade? Professor, até hoje minha sonoridade é de iniciante, é ruim. Então, eu tenho vídeos aqui no YouTube sobre isso, querido. Mas eu creio que o ponto de partida foi ter essa consciência musical, consciência do meu instrumento, tocando mais suave, tocando piano, querido. Tá entendendo isso aqui? Olha só que legal! E esse microfone promete o quê? 15 metros de distância, tá? 15 metros de distância, quando você vê o professor Lander tem sapato, nunca aparece sapato, mas eu tenho sapato. 15 metros de distância. Eu não consigo ver, tá? Uma necessidade de você andar 15 metros aqui. Eu já dei aqui muitos passos já, tá bom? Então aqui eu tô na área gourmet de novo, olha só, começou o eco todo aqui para mim, um eco enorme. Então você consegue me ouvir bem ainda? Professor, eu te escuto bem, olha só uma frase, ó. Quem não estuda não cresce. Quem não estuda não cresce. Então você pode estudar comigo. Aonde? No meu website. Vamos ver quantos passos eu tô? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 passos, ó. Tá? Então, eu vou voltar lá dentro de novo e agora eu vou tirar o microfone. Olha só como é que você me ouviria sem o microfone, ó. Você ouve alguma coisa aí? Tudo bem? Quem não estuda não cresce. Você pode estar comigo de forma particular, onde? No meu site você não está nem ouvindo mais nada. Peraí, vamos lá. Alô, teste. Som. Ei, alô, teste. Som. Transportando um dia um sofá aqui com meu filho, que fui mudar um sofá de uma sala para outra. E eu tava andando assim, no Paraná a gente fala, andando de fasto, querido. Como é que fala? Dando ré, né? Mas você tá andando, você não tá dando ré, não sei. Tava indo pra trás, andando pra trás. E aí, querido, levando assim, tinha uma porta de vidro, querido, na minha casa, ela tava entreaberta. E eu vindo com o sofá, queridos, eu peguei e macetei a minha unha nessa porta de vidro, queridos. A dor foi insuportável, mas doeu demais, queridos. Quando eu olhei na unha, não tinha nada na unha, mas doeu muito mesmo, né? Porque pegou por dentro, né? E aí, à medida que a unha foi crescendo, foi aparecendo, querido, essa coisinha preta aqui, né? Essa coisinha escura aqui, doendo aqui. E olha, foi uma dor insuportável, queridos. Querido, assim muitas vezes é a decepção, querido. Isso eu queria dizer com você, querido. Não é porque você se decepcionou e eu sei que dói demais, querido. Uma decepção. O que é decepção? É quando você espera algo de alguma pessoa, querido, e essa coisa não acontece. Pior, acontece ao contrário. Então, às vezes você ajudou alguém, né? Você... Eu tive muitas decepções aqui, no YouTube como geral, queridos. Muitas decepções. Então, confiei em pessoas que eu não deveria confiar. Emprestei a minha credibilidade, às vezes, para pessoas que eu não deveria ter emprestado, entendeu? Então, mas aí a gente vai aprendendo. É isso que é o bonito aqui, queridos. Essa palavra que eu estou dando para você. O que, que é? Nós não podemos nos isolar, queridos. Está entendendo isso aqui, ó? Então, não é porque um dia machucou minha unha desse jeito que nunca mais eu vou transportar um sofá. Eu vou transportar um sofá de novo com meu filho. Tudo, não tem? Agora, a questão é que a minha atenção será o quê? Redobrada, querido. Redobrada, querido, tá? Então é legal isso daí, por quê? Olha só, Jesus, ele confiou o quê? Em Pedro. Pedro negou ele 3 vezes, você conhece a história, ainda que você não conheça a Bíblia, nada, mas essa história você conhece, não é? Então, Pedro negou a Jesus 3 vezes, o que foi bonito? O que é bonito no meio da decepção, querido? Você quer consertar essa situação? Quero. Jesus confrontou Pedro, não é? Depois lá na praia, você conhece a história, não é? Jesus perguntou para Pedro, Pedro, você me ama? E aí Pedro respondeu, Senhor, tu sabes que eu te amo. Tu sabes que eu te amo. Então é muito interessante isso daqui, querido. Sabe? Então o quê? O confronto. Trazendo o quê? A clareza às situações, queridos. Porque às vezes nós nos decepcionamos, como eu arrebentei com a minha unha aqui, ó. Mas nós nos fechamos, queridos. Professor, eu me fechei agora, não confio em ninguém mais. Professor, eu quero que todo mundo se lasque. Não é? Às vezes é assim, você tava namorando alguém e esse alguém aí te decepcionou demais. Às vezes te traiu, não é? E aí, agora eu não vou namorar mais ninguém, eu quero que todo mundo se lasque. Não confio, não. Não é assim, querido. Não, nem todas as pessoas são iguais. E aí, o que é legal, né? Esclarecer as situações, queridos, como Jesus fez. Pedro, tu me amas? E aí, depois que foi esclarecido, querido, nessa câmera aqui, depois que foi tudo esclarecido, querido, sabe o que ele fez? Ele falou, Pedro, então cuida das minhas ovelhas.
Olha só, hein? Pedro negou Jesus 3 vezes. Jesus perguntou 3 vezes para ele, né? Pedro, tu me amas? Eu sei que tem teólogos aí que dizem assim, ó, que era no grego, né? Então, o grego tem o amor eros, tem o amor filéu, não é? Tem o amor agapau, ou ágape, que a gente fala, não é? Queridos, mas eu não acredito em nada disso daí, tá? Por quê? Porque Pedro não falaria em grego com Jesus, porque eles eram da mesma terra, queridos. Eles falavam o quê? O hebraico. E nem isso, eles falavam o aramaico, queridos. Então eu não acredito, tá? Não acredito que nesse diálogo aí rolou isso. Ó, Pedro, você me ama com amor ágape ou com o meu amor filéu? Aí, na terceira vez, Pedro falou, ah, eu te amo com amor de amigo, o amor filéu, porque eu não consigo amar ágape. Você não acredita em nada disso, queridos. Nada disso, tá? Por quê? Porque eles não, né? Como eu e você aqui, aí você vem conversar comigo, vamos conversar agora em alemão. Vamos conversar em inglês. Não, nós vamos conversar em português porque é a nossa língua, não é? Então eu creio que Jesus realmente ele perguntou ali 3 vezes. Mas para deixar claro para Pedro e para deixar claro para o mundo espiritual que ele estava o quê? Perdoando Pedro. Queridos, nós temos que ter essa capacidade de perdoar, queridos. Porque às vezes a pessoa que te decepcionou, ela nem lembra mais de você, ela nem lembra mais que você existe. Tá? A pessoa falou mesmo, falou mal de você, tá? Tratou você de uma forma que não deveria ter tratado. Ela não foi legal com você, mas às vezes ela nem lembra mais disso, não é? Como dizia a minha mãe dizia muito isso. Ah, quem bate esquece, mas quem apanha o quê, queridos? Escreva aqui embaixo pra mim. Quem apanha o quê? Né? O pessoal vai ler lá, quem apanha o quê, hein? A pessoa não vai entender nada, a pessoa não vai entender não. Escreve lá pra mim. Quem bate, não é? Esquece, mas quem apanha o quê? Minha mãe dizia muito isso, diz até hoje, porque ela ainda é viva aqui, e até hoje ela fala isso aí, esse ditado aí, né? Então, queridos, mas não é esquecer, não é esquecer. Aliás, a gente tem que aprender sim com as situações do passado para que elas não venham o quê? Se repetir. Mas, geralmente, quem causa o mal para você, isso que eu quero dizer, quem causa o mal para você, bati a mão no microfone aqui e fez algum barulho aí, quando alguém causa algo a você, ó, tá funcionando, hein? Quando alguém causa o mal a você, querido, às vezes ela nem lembra mais. E você fica sofrendo e remoendo isso, querido. Resolva essa situação e parta pra frente, querido. Vai embora, tá? Não é porque você arrebentou a sua unha uma vez, aí, ó, dá pra ver aí, ó. Não é porque você arrebentou a sua unha uma vez, querido, tá bom? Que vai ser assim pra sempre. Um dia, querido, essa unha vai voltar a crescer. Um dia, esse mal aqui, ó, vai passar. Isso aqui vai acabar. Agora, qual que é a minha missão nisso? Não é todo jeito que eu vou carregar o sofá, querido. Eu vou voltar a carregar o sofá, tá? Mas eu tenho que tomar o quê? Agora mais cuidado. Então, você vai voltar a confiar em pessoas, querido, não é? Sim, claro. Mas o quê? Com mais cuidados, queridos, tá bom? Olha só, hein? Beleza? Gostou desse vídeo aqui? Você entende isso, queridos? Que tocar mais suave vai trazer a você o quê? Né? Muito mais controle que você está fazendo com o sax da sua embocadura. Vou aprofundar esse tema em vídeos futuros, tá bom? Deus abençoe muito sua vida. Microfone, então, queima fã aqui. Tá aparecendo os detalhes dele aí pra você, tá? Você compra no Allianz Express, tá? Sorteio do saxofone chegando aqui ao final das inscrições. Tem link aqui na descrição de tudo isso, do microfone pra você comprar. Tem link aqui do sorteio. Tem link aqui pra você comprar a Boquilha Excelência. Tem link aqui pra você estudar comigo. Mas o que eu desejo pra você é uma ótima semana. E que essas machucadas da vida aqui, querido, não venham afetar toda a sua história, querido. Segue, tá? A vida é pra frente, querido. Aprendemos com os erros do passado, mas a vida é pra frente, tá bom? Desejo a você uma ótima semana. Querendo Deus, Deus abençoe. Tá no meu Instagram aqui, nós nos falamos quase todo dia lá. Coisa nova, quase todo dia no meu Instagram. Passa lá, um beijão pra você e tchau, tchau, querido.